E aí galera gamer, tudo bem? Beleza? Aqui quem fala é o Norberto, trazendo mais um vídeo. E nesse vídeo galera, trazendo pra vocês esse console que vocês já estão vendo, mano. Já vamos começar aqui botando o pé na porta, velho. Olha esse console, esse é o Xbox One S, edição única da Lamborghini Centenario. É uma edição especial, obviamente, do Xbox One S com a Lamborghini que a Microsoft tá fazendo. E esse console é absurdo de bonito, cara. É um dos mais bonitos que eu já vi. Acho ele até mais bonito do que aquela edição branca do Xbox One S, que já é muito foda, né? E, cara, esse console aí, infelizmente, não tá sendo vendido com várias edições, né? É uma edição única e só um cara, obviamente, no mundo vai conseguir essa edição, mas ele não precisa comprar, vai participar de um sorteio e a Microsoft é que vai escolher quem é que vai levar ou não, né? Como é que o cara tem que fazer? O cara tem que ir na loja da Microsoft em Sydney e lá vai ser oferecido esse console através do sorteio, né? Mas para participar o cara tem que comprar aí o Forza Horizon 3, a edição normal ou a Ultimate até o dia 2 de outubro e aí ele participa já do sorteio, né? Pra gente aqui do Brasil, infelizmente, não tem como, a não ser que você esteja indo pra Sydney e queira comprar, né? Você procura a loja da Microsoft lá em Sydney e compra o Forza Horizon Ultimate ou o normal, né? E você vai ter a oportunidade de poder ganhar esse console aí que, é, como eu falei, é um dos mais bonitos que eu já vi ever, mano. Em todos os consoles que eu já vi na minha vida, esse é muito lindo, tá? Esse detalhe que ele tem em cima amarelo, né? As listras amarelas também, né? O controle também. Cara, muito foda, um dos mais bonitos que eu já vi e, infelizmente, pra aqui no Brasil não vai ter, né? O que resta a gente torcer mesmo para que a Microsoft faça mais consoles assim, né, personalizados com algumas empresas, mas que traga para cá, para o Brasil, né, não só para o Brasil, mas para a América Latina, ficar um pouco mais fácil para a gente, né, e que também ela coloque algum tipo de participação pela internet, né, não que você precisa ir na loja fazer a compra de alguma coisa para participar, né, mas, enfim, a única coisa que a gente pode fazer realmente é ficar babando nesse console aqui do Brasil, né. E galera, vamos falar aqui novamente sobre a retrocompatibilidade do Xbox One. Entraram mais 4 jogos aí nessa retrocompatibilidade. Os jogos que eu vou falar aqui agora entraram no dia 28 de setembro e um deles é muito especial, que é o Call of Duty World at War, cara, exatamente. Ele entrou junto aí com Phantom Mahjong, Enclaverment Experiment, eu acho que é isso que eu tô falando, acho que tá certo. Teve também o E4 Every Extended Extra Extreme, e sim, esse é o nome do jogo. Cara, muito bacana, World at War tá entrando na retrocompatibilidade, né, provavelmente aí em breve teremos todos os codes aí pra que a gente possa jogar no Xbox One. Eu tenho o World at War no PS3 só, se eu não me engano, não sei se eu tenho ele no Xbox 360, mas se você tiver, você já pode jogar aí no seu Xbox One, né, cara. Mesmo que você não tenha, você pode comprar ele e jogar no seu Xbox One, né? Lembrando que se você tem digital, basta você ir na sua conta, onde tem o jogo, procurar ele na biblioteca do Xbox One e ele vai estar lá para que você possa baixar, beleza? Procura lá na aba retrocompatibilidade que ele já deve estar aparecendo lá para que você possa pegar, beleza? Então, cara, muito bacana, como falei para vocês, entrou ele e mais 3 jogos, né? E nessa lista de COD a gente já tem aí o COD 2, COD 3, o Black Ops 1 e o World at War, né? Por enquanto não apareceu nenhum jogo da Infinite War, né? Isso eu quero dizer da geração que tinha multiplayer, né? Se eu não me engano, o COD 2 é da Infinite War e o 3 é da Treyarch, mas enfim. Galera, basicamente é isso. Comenta aí embaixo se você vai jogar o World at War aí no seu Xbox One. Eu quero muito pegar porque acredito que agora a galera vai voltar a jogar. É um excelente jogo. Gosto pra caramba do World at War. Eu tenho no PS3, como eu falei, mas jogar lá é meio complicado por conta dos hacks, né, mano? Então, quem sabe agora no Xbox One eles dão algum tipo de suporte ou coisa, os hacks, sei lá, mano. Dá pra gente pelo menos jogar, porque vai ter mais salas, né? Não só aquelas que tem os hacks, né? Então, vamos ver. Comenta aí embaixo se você vai jogar e também fala sobre o que você achou aí dessa edição especial do Xbox One S Lamborghini Centenário, beleza? Que infelizmente a gente não vai ter oportunidade de pegar aqui no Brasil, né? Galera, eu vou ficando por aqui. Fique com Deus. Até o próximo vídeo aqui no meu canal. Um abraço e fui!